A bateria dos dois estava ruim. Agora é o meu de verdade, o meu que eu uso. Então, tem dois celulares ruins que não interessa pra nada. E você perdeu na base? Você não tem ganhado volta? Acabou de ter outro. Eu acho que você tá com o chinelo. Ai, Rogério. Por isso que eu venho, cara. Eu venho pra cá é por causa disso, né? Por causa... Não é pra jogar dama, não, pô. A pessoa tá pensando. Levar, melhor aquela fraquinha, mas não é nada. Não, já reenviou, já foi. Só falta chegar pra ele. Não, o que aconteceu? Entendeu? Agora tá no nome. E agora tá com o nome já dele. Já tem dica que você mandou? Ele vai mandar. Ele vai mandar tem. Eu tenho até que perguntar pra ele que já tem uma semana já. É, então já tá. Quando chegar pra você, ele, não, vou te ligar e tal. Não ligou. Não ajudou ele em nada, entendeu? Ficou chateado com o cara. Mas, foi, o importante era foi. Mas então, assim, resolveu. Tá certo. Vai chegar lá. Tá certo. Mas o que o Rodinho tá preocupado, gente? Depois que a pessoa acha que tomou uma poçãozinha, papai, faz que tá preocupado. Eu tô vendo sempre um pouco, mas não é na posição. Tá em igualdade. Tá na igualdade e é arredado. Aí você passou o cara ganha. Aí você fica com ponta atrás. Essa é a primeira escolha. Deixa eu correr. Não, ele tem jogar. Posição que você sabe.
Começou a conversar com o Vladimir, atrapalhou, pô. É, Vladimir, tá gravando ali, olha lá. Muito bom, muito bom, muito bom.